Eu sou Frank Moreira, presidente da Fraternidade Espírita Irmãos de Cascais, e estou aqui com vocês com mais um programa Desvendando Mitos, Mistérios e Paradigmas. E hoje, a pergunta que as pessoas têm nos feito é por que nós não nos lembramos de vidas passadas. É simples entender isto. Primeiro vamos fazer uma divisão entre cérebro físico e espírito, que é a inteligência extrafísica. Na realidade, o nosso cérebro físico material, ele não é inteligente. Ele tem apenas alguns condicionamentos, algumas sinapses neuronais, que tem um atributo no corpo dele gerenciar o corpo humano, nossas batidas cardíacas, gerenciar o nosso aparelho renal, se a bexiga está cheia. Normalmente, quando você está dormindo, isso acontece, você se levanta, o espírito vem, se levanta, e o espírito tem que ter a condição de se levantar, porque o que acontece? Quando dormimos, nós saímos do corpo. E ao sairmos do corpo, o cérebro, por não ter inteligência, não tem capacitação de gerenciar esse corpo material. E aí a pergunta que vocês me fizeram, que foi feita, é o cérebro, né? Por que nós não temos lembrança de vidas passadas? Porque esse mesmo cérebro que eu disse para vocês, ele foi formatado através de dois gametas, espermatozoide e óvulo. Então veja, espermatozoide e óvulo não tem passado, é matéria, energia condensada. E o que ocorre? A matéria, a célula ovo, o zigoto, começa a se dividir e multiplicar. Mas para isso, para dar formação, é preciso que exista uma energia pulsante para fazer com que essa célula tenha a formatação do ser vivo que vai ser gerado naquela germinação, naquela embriogênese. Então, o que acontece? O espírito, ele antes de reencarnar, ele entra por um processo de hibernação. E essa hibernação, vamos dizer, eu estou aqui, vamos dizer que eu fosse desencarnado, eu me apresentaria a você perispiritualmente ou alma. Esse perispírito ou alma, quando vou desencarnar, pronto para desencarnar, eu vou tomando uma afeição de encolhimento, de adormecimento, de esquecimento, que eu passar por um processo de hibernação. E tudo que eu vou, o braço encolhe, as pernas encolhe, tudo encolhe, eu tomo uma posição ovoidal, que é apenas energia espiritual. Ali não tem personalidade mais, ali não tem gostos, prazeres, não tem tendências, defeitos, porque está hibernando, está tudo adormecido. Então, quando eu me ligo a essa célula ovo, eu começo a quê? A me desdobrar na embriogênese. E eu vou formatando, me aproveitando de todas aquelas células que estão sendo formadas, que estão formando órgãos, que estão formando os sistemas cardíacos, daquela que fica pulsando, aquela célula que vai se transformar no coração, que começa a pulsar, já tem essa função que o meu perispírito, eu, a minha alma, que está ali ligada agora àquela célula ovo, está pulsando aquilo. E está jogando o quê? Células boas, se eu tiver tido uma vida regrada como na minha vida passada. Mas vamos dizer que eu me suicidei com um tiro no peito, e eu tenho responsabilidade por isso no coração, no momento do coração. O que acontece com isso? O meu perispírito fica com um abaixamento vibratório. Fica como se fosse um defeito na formação do embrião. Então veja, na formatura do meu cardíaco, eu vou ter um defeito, uma válvula, um problema cardiopático, uma cardiopatia qualquer, mas é provocado pela minha reencarnação, que eu venho com defeito. Aquela história, cada um recebe segundo suas obras, é a lei de causa e efeito se fazendo sobre eu. Não é um senhor do karma, um senhor que programa a minha vida, eu mesmo que programa a minha vida. Então, dentro disso, eu, quando nasço,
eu nasço com as minhas características fisiológicas, trazidas de vidas passadas, e trago uma memória espiritual, porque eu sou espírito. Mas essa memória ainda está embotada, ela precisa crescer. Segundo o mundo espiritual nos fala, esse processo de crescimento demora de 27 a 30 anos. Por isso é que quando você, no processo de crescimento, né, você faz xixi na cama, você não tem ordenação, apesar do cérebro ser o cérebro que vai acompanhá-lo, ele vai crescer, ele vai desenvolver também, tá? Mas ainda não tem isso bem ajustado. Então, o que que acontece? Quando eu chego aos 27 anos, eu pego a maturidade física, fisiológica, espiritual, para eu administrar meu corpo material com mais condições. É por essa razão que Jesus só apareceu aos 30 anos de idade. Foi quando ele conseguiu a maioridade, ainda se libertando de todos esses problemas da sua reencarnação. Então, veja só. Tua tendência, aptidão, dons, vocações, medos, fobias, isso está na tua memória sideral. E isso, na memória sideral, faz parte do teu karma. Se você, em vidas passadas, foi uma pessoa muito má, uma pessoa que fez maldade, você tem esse arquivo de vida passada. Então, você, condicionamento teu é de que todo mundo é mal para você e você porque você é mal. Então você nascerá com uma tendência natural de uma esquizofrenia, alguém que tenha um problema de se sociabilizasse, né, com o seu próximo. Então, o que eu quero dizer com isso, meus ouvintes, meus telespectadores, é que nós nascemos esquecidos de vidas passadas porque nosso cérebro não tem passado. E se não tem passado, não se lembra de nada. O que nós lembramos é em forma de uma mediunidade anímica, quando você tem essa característica, e que você se lembra normalmente, como até os 7 anos nós temos, não temos ainda os nossos chakras, os nossos setores todos fixados perfeitamente no nosso corpo perispiritual com o corpo físico, nós temos a tendência, muitas vezes, crianças, de falar de vidas passadas animicamente, porque vem aquela menção de uma lembrança de vidas passadas, e que se você tiver essa mediunidade anímica constante, você vai ter isso no futuro, e por isso é que tem muitos livros aí que contam de vidas passadas, porque tem flash de lembrança de vida passada. Eu mesmo, eu tenho flash de vidas passadas que eu tive, normalmente em Portugal, em Cascais, no Coliseu de Roma, quando eu estive lá. Então são lembranças, flash, que eu tenho, que como se eu tivesse ali, tá? E com lembrança de coisas que me aconteceu. Mas nós não temos lembrança de nossas vidas passadas porque o nosso cérebro não tem passado. Foi formado por dois gametas, espermatozoides e óvulos, sem passado, e por isso nós não lembramos. Mas temos flash, que faz parte dessa memória sideral, que traz os defeitos, aptidões, traumas, fobias, medos, dons, coisas boas, coisas ruins. E que hoje já terapia, vários terapeutas têm tratado isso com fazendo uma regressão de vidas passadas através de uma hipnose, e que descobre isso daí de quando passado através de que você acessa as informações e se lembra. Mas nós não nos lembramos de vidas passadas, meu irmão. Não é porque nós encolhemos só, porque nós hibernamos e o tornamos ovoide. Não, isso faz parte da reencarnação e que você vai crescendo com ela. Nós nos lembramos porque o cérebro não tem passado. É 0 quilômetro. Todo o nosso cérebro é 0 quilômetro. É isso aí. Até a próxima.